heart is tarnished black and blue. Betrayal is a feeling, not a word anymore. And you won't fall in love again. You've opened up too many times to be let down once more. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gone living up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's the same, we all live for fame. Yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Retirar todo o excesso de LED com a mesma faca ou estilete, pra ele ficar apenas no metalzinho. Essa daqui eu já adiantei o vídeo, mas você vai perceber que vai ficar um pontinho preto no LED. É só você retirar e vai ficar só o metalzinho. E aqui vem o segredo, pessoal. Você vai pegar agora papel alumínio, é isso mesmo, papel alumínio, e vai retirar um pequeno pedacinho, o suficiente para cobrir todo o contato ali que a gente retirou o LED. Enquanto eu vou fazendo aqui, pessoal, só um recadinho super importante. Só estão recebendo as nossas dicas as pessoas que estão interagindo com a nossa página, seja comentando, seja compartilhando. Então aproveita esse momento e coloca de que cidade que você está nos assistindo. Dessa forma, você interage com a nossa página e vai estar sempre recebendo dicas muito legais aí no seu celular e no seu computador. Eu vou aproveitar também e vou te mandar um grande abraço. E depois de fazer ali o pedacinho com papel alumínio, lembrando que tem que ser o tamanho que cubra todo o contato. Você vai pegar agora um pedaço de fita, vai colocar o pedaço e vai colocar sobre o contato ali que estava o LED. Lembrando de colar bem e tem que ficar bem em cima do contato ali mesmo, para a gente poder isolar esse contato e, consequentemente, a gente vai estar retomando ali a ligação entre os LEDs. E assim a lâmpada já vai voltar a acender. E se você chegou até aqui, é sinal que você está gostando. Então, já deixa aí o seu like, compartilha com seus amigos, essa informação super valiosa. Então ali já está colado o pedacinho, estou colocando o bulbo novamente, e como vocês podem perceber, a nossa lâmpada já voltou a funcionar.
Então é isso, pessoal. Essa foi a nossa dica de hoje. Espero muito que você tenha gostado. E se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. E aproveita esse momento e coloca uma nota de 0 a 10, o quanto essa dica vai ser útil para você. Espero aí a sua nota e daqui a pouco eu vou passar nos comentários para ver o que você escreveu. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.